Uma pergunta que as pessoas se fazem normalmente é: por que estudar gestão esportiva de lazer? A resposta que eu tenho é a seguinte: se você tivesse US$ 1 milhão hoje para investir, você colocaria na mão de um amador ou colocaria na mão de um profissional? Gastou muito dinheiro já investindo em esporte? Pensou já, de repente, em como isso poderia ser revertido a seu favor? Já fez parte de projetos que não deram certo? Pois é, o curso de Gestão Esportiva e de Lazer é o lugar certo para você. Nesse curso, você coloca a mão na prática desde o primeiro dia de aula e aprende a administrar não só um clube de futebol, como também uma associação de bairro, um projeto desportivo. Pode, de repente, aprender também a administrar uma academia. Para você que, de repente, gostaria muito de trabalhar com esporte, com lazer, mas não sabe exatamente como fazer isso, eu tenho um convite. Curso de Gestão Desportiva e de Lazer da Faixa. Criatividade e inovação. Aqui os alunos não ficam só ouvindo falar. Aqui os alunos praticam desde o primeiro dia. É preciso ter qualificação. É isso que faz a diferença entre aquele que quer entrar no mercado esportivo para aquele que efetivamente está hoje no mercado esportivo.